Salve galera do canal Pilote Acaré, galera, agora eu vou trazer um vídeo diferente pra vocês aí, tá? Que é um vídeo dos bastidores, o que que acontece dentro dos boxes, você entendeu? Aqui galera, o que acontece? Eu já cheguei, o carro já ficou de ontem pra hoje com os pneus montados, né? Mas dá uma olhada aqui. Pai, eu tô fazendo os bastidores aqui, mas eu fui olhar ali, não sei nem de colocar nem água, como é que faz? Não, é desse jeito que eu gosto. Ah, é assim que é bom, é? Então pronto, filho, dá uma olhada. Você viu quanto de óleo vazou lá no Dina? Não, você viu duas lá? Duas, três vezes, né? Para falar nada, o Paulinho me chamou a vaga. Aqui, deu um pinguinho no chão. Aí. Mas o pinguinho foi na vareta que nós tiramos para olhar o nível. É, nós nem deixamos pingar. Galera, então é de jeito, a curtição aqui é todo mundo preparando para andar e tal. Olha lá. Tudo certo, o povo tá preparando aqui para andar, bora lá. Agora vai começar, e agora a brincadeira é de gente grande. Thank you.
Galera, pneuzão trocado aqui de novo, vocês viram aí, colocamos pneu zero. E assim, uma andadinha já acaba muito rápido, vocês viram, né? Muito rápido mesmo. E bora aqui, colocar o carro ali pra ver se nós andamos. Tremedeira aqui é assim mesmo, né, filho? Mas é assim mesmo, bora lá. O carro tá o carro ficou muito top, velho. Muito top mesmo. Bora, bora, filho. Mais uma andada pra vocês aí. Tamo junto, galera. Tamo junto aí. Já vai deixando seu like aí. Galera, muito massa, velho. Muito massa mesmo. Tô muito feliz com tudo. Muito feliz com o canal. Muito feliz com a vida. Muito feliz com tudo, cara. Deus em primeiro lugar. E tamo junto, galera. Tamo junto sempre. Nossa senhora. Rapaz, olha lá. Tudo certinho, filho. Tamo junto. Olha aí, galera. O mais verde. Deixa eu te falar, isso aqui é os bastidores, dá uma olhada pra você ver. Macacão seu, parece que você ficou mais magro, Ryan. O que foi? Corpete. Nossa, você tá parecendo liga cinta. É aquelas que as mulheres usam. Você tá doido, filho. É patrocinado pela Kaiser, filho. É chique, olha lá. Oh, aí é. Aí que tá o mais estrela de Goiânia. Dá uma olhada. Aí é estrela, velho. Oh, aqui, filho, ó, nunca deixou nós filmar o carro dele, velho. Eu lembro até hoje, eu só contaria demais com isso. Você acha que eu vou te promover, moço? É, moço, é o cara. Tô brincando, velho. Isso aqui é igual eu falo, o Buxa, que é um cara aí que lança aqueles vídeos na rua, Buxa. Parabéns, meu parceiro. Obrigado, senhor. Aqui todo dia nós deixa o saco do outro no Instagram, né, Buxa? Tamo junto, meu parceiro. Ó, o público, galera, muito massa isso daqui, velho. O público aí, ó, atento pra ver as manobras, os trem. A arquibancada ali, ó. Não, bom demais isso aqui, velho. Você tá doido, filho. Você tá doido. Muito top, velho. Muito top mesmo. Vemos homem andando ali, viu, galera? Galera, vamos tentar fazer um vídeo aqui agora, velho. Vim eu e o Renato na reta. Os dois carros andando um atrás do outro. Bora ver se o que que vira aí. Eu vou tentar ver com ele aqui. Ver se nós... Ver se ele concorda e tal. Bora, bora. Tamo junto aí, galera. Tamo junto, junto, junto. Bora falar com o feiura do Renato aqui, ó. Renato que tá com a cinta liga. Oi, e aí, meu? Olha lá, chega, bambiô. Deixa eu te falar. Você quer macaco? Eu vou de palhaço, cara. Tem coragem de andar nessa reta aqui, tudinho os dois carros juntos ou não? Então bora lá, filho. Aqui é meu parceiro, que topa tudo, filho. Bora ver se vira aí, galera. Andadona os dois carros juntos, vindo atravessando. Mas não vai rodar, viu, Renato? Só passar. Só passar de lado. Pode ser, então? Fechou. Então pronto. Salve, galera! Agora andada eu e o Renatinho junto, galera. Tamo junto aqui, bora lá. Eu e o Renatinho junto.
zerinho e sai. Faz um zerinho e sai. Faz uma bolinha e sai. Galera, a correr, fi. Onde que foi parar? Lá na frente, fi. Na hora que endureceu, que eu já vi, já parei na hora. Vocês viram de dentro do carro. É isso aí, fi. Tamo junto. Galera, que top, velho. Essa reta aqui, eu sou apaixonado nela, velho. De coração. Sou apaixonado nessa reta aqui. Que é uma reta totalmente diferente, cara. É um trem que você não tá entendendo, velho. É muito top, velho. Fui buscar a correr ali agora, tal. Premiaçãozinha. Correr que eu tenho que colocar um tensorzinho nela. Essa correia é muito grande, de um espaço pro outro ali que tem ali em cima. Vou mostrar pra vocês ali. Vou fazer a adaptação e vou mostrar pra vocês também como que vai ficar, tá bom? Bora lá aqui. Galera, então é isso aí, cara. Ó, o motorzão do carro aqui ficou ouro, filho. Só que a correia aqui voou, tá vendo? A correia voou. E tamo junto aí, filho, ó. Não, dá uma olhada pra você ver, filho. Dá uma olhada. Ô, onde você vai, filha? Ligar aqui que agora. Coloquei o segredinho aí, filha. Não tem jeito de ligar mais, não. Cadê? É doido, hein? Ô, olha lá, onde você vai? Onde que liga? Por que você mudou? Onde que liga? Querendo ligar o carro, filha. Olha lá, na chave da frente lá. Olha lá. Desligado o carro, desligado o carro. Não, não, não é assim não, da frente. Desligado o carro, não tá desengatado. Não tá desengatado. Aí, tomei. Dá uma olhada pra vocês verem, galera. Olha lá, Zé. Tamo junto, galera. Só voou a correr. Você vai. Não, posso tirar de volta.
Galera, estamos aqui de novo no box com o meu Fiura Renatinho. Renato, então o Carnal que veio de lá pra cá deu uma vibrada. Você tinha trocado a embreagem? Troquei tudo, não testamos. E aí, galera, o mais bonito de tudo, abortar, né, Renato? É isso, não adianta. Não adianta forçar e quebrar. Insistir, e outra quebrar, coisa, ainda arriscar ainda. Acontecer coisa pior, né? Vai que trava e o carro dele quer capotar. E até mesmo que tinha um pulso ali do lado, né, Renato? Com certeza a segurança que mesmo. Então tamo junto, valeu, meu velho. Você viu aí como é que é, né, galera? Então, é isso aí. Galera, então o videozão de hoje pra vocês é esse aí, tá? Tamo junto. Andada do Ômega de gente agora, que tem desgovernado mesmo. E aquilo tudo, galera. Tamo junto. Obrigado a todos que tá aí. Já, se você não deixou o like, já vai deixando aí que eu vou tomar uma coquinha aqui. Pronto. Coquinha no beijo aqui, filho, pra amanhã a palavra. E tamo junto. Deixa o seu like aí, galera. Se inscreva no canal. Mande o vídeo pra aquele amigo seu que acha que ele vai gostar do vídeo. E tamo junto.